Fala, meu povo, beleza? O meu nome é Bianca Tuller e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui desse maravilhoso canal. Bom, meus amores, eu recebo muitos pedidos de vocês aqui nos comentários dos vídeos, nas minhas redes sociais, pedindo para dar dicas para youtubers iniciantes. Então, no vídeo de hoje, eu vim trazer uma dica para você que quer começar um canal, que já tem um canal há bastante tempo. E no vídeo de hoje, eu vou começar com um assunto mais perguntado por vocês, que é qual editor de vídeo que eu uso. Bom, pessoal, o editor de vídeo que eu estou usando atualmente, que eu amo, é o Audacity Filmora. Eu não sei se é assim que se pronuncia. Ele é um editor de vídeo super completo, dá pra você brincar muito, dá pra você fazer de tudo, e ele é muito facinho de mexer e não demora anos para renderizar o vídeo. Eu vou deixar pra vocês aqui na descrição do vídeo o link de download desse editor, tá bom? Ele é um editor pago, mas tem como você usar de forma gratuita. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como ativar corretamente o Filmora, porque tem muita gente que baixa e não consegue ativar, não consegue achar uma técnica mais fácil para estar ativando esse editor, tá bom? Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, deixa seu like para me incentivar a fazer mais e mais vídeos como esse, tá bom? Então, vamos lá para a tela do meu computador para a gente poder aprender como ativar esse editor maravilhoso. Vamos lá. Eu vou estar abrindo o editor para vocês, tá? Que é esse daqui, o Audacity Filmora. O editor, ele é assim, tá? Ele tem várias coisinhas bem legais. Ele tem vários textos, tem música sem direito autoral, tem transições, tem filtros, tá? Então vamos lá, vou arrastar um vídeo pra cá. Esse vídeo aqui já está editado, mas vamos adiantar. Vocês vão terminar de editar o vídeo de vocês. Terminou de editar o vídeo de vocês, vocês vão vir aqui em exportar. Clica em exportar. Aí vai estar aqui, ó, ativar. Vocês clicam também em ativar. Vai abrir essa janelinha, e-mail registrado e chave de licença. Eu vou deixar para vocês na descrição do vídeo a chave de licença e o e-mail de registro para vocês estarem usando para ativar o Filmora de vocês, tá bom? Então tá aqui. A gente vai copiar. Vamos colar aqui. Vamos pegar esse aqui também, que é a chave, e vamos colocar aqui. Atenção, gente, que agora é muito importante. Vocês vão precisar desligar a internet de vocês, porque se vocês ficarem com a internet ligada, não vai dar para ativar. Então a gente vai ter que desligar a internet. Ó, desconectar. Desconectou a internet, vocês vão vir aqui em ativar. E pronto, o Audacity Filmora foi ativado corretamente. Apertou em OK. Vocês vão escolher o formato de vídeo que vocês querem. Eu sempre deixo aqui nesse AVI, que eu acho muito bom. E vocês vão escrever o nome do vídeo de vocês. Escrever o nome do vídeo, coloca aqui em exportar. E prontinho! Agora é só esperar o vídeo salvar e postar nas redes sociais de vocês. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa bastante like, tá bom? Comenta temas para os próximos vídeos, qual é a sua dúvida, o que você quer saber, se você é youtuber iniciante, qual é a sua dificuldade, para a gente poder interagir. E falando em interagir, me segue lá no Instagram, que é esse que está aparecendo aqui para vocês. Porque eu tô postando stories toda hora e lá eu consigo interagir muito com vocês. Tá bom, pessoal? Então, pra você que assistiu o vídeo até aqui e gostou, deixa seu like. E pra você que não gostou, obrigado pela visualização. Um beijo e até o próximo vídeo.